Olá, estamos de volta com o programa Lente Aberta. O assunto agora é expectativas para 2020 no campo financeiro. Comigo no estúdio está o assessor de investimentos, Mário Machado Filho. Mário, no bloco anterior a gente fez uma análise de 2019. Ou seja, não foi um ano tão ruim, poderia ter sido melhor, é um fato, mas não foi tão ruim. Tivemos a valorização grande do ouro, por exemplo, que você mencionou, ou seja, isso demonstra, de acordo com o que você disse no bloco anterior, que muitas pessoas buscaram a segurança de um investimento tradicional, e o ouro realmente é um investimento tradicional. Isso fez com que o ouro tivesse uma valorização muito grande, mas grandes empresas também foram valorizadas ao longo de 2019, o que demonstra que a economia nacional não está tão frágil como alguns argumentam, né? Uhum. Para 2020, quais são as expectativas? Por exemplo, a inflação deve continuar em alta, nós temos a expectativa de um crescimento no produto interno bruto? Então, Ney, a gente tem aí a perspectiva de que a taxa de juros caia. Lembrando que a taxa de juros ela é como se fosse um termômetro da atividade econômica. Uma taxa de juros alta significa que a atividade econômica está com febre, que ela está mal, né? Você tenta desacelerar a atividade econômica. Quando a taxa de juros está baixa, vamos entender como uma febre baixa, a gente está procurando estimular a atividade econômica, né? E isso vem há 2, 3 anos que tem ocorrido, né? A tentativa de acelerar a atividade econômica. Essa aceleração da atividade econômica também ela gera uma inflação, tá? Então, apesar da inflação estar baixa, o custo do dinheiro estar baixo, a gente tem aí a inflação, como a economia está girando mais rápido, as coisas começam lentamente a ficar mais caras. Então, o que se espera? Com que isso os analistas, todos os relatórios que se possa ler vão acabar dizendo. Com a taxa de juros baixando a 4%, que é a expectativa, a inflação ela tende também a chegar ao mesmo patamar. Então, eu com a taxa de juros a 4, inflação a 4, o ganho real de aplicações tradicionais, renda fixa, CDB, etc., ela é zero. Porém, toda a valorização que eu tive dos meus investimentos, ainda que empatando com a inflação, ela é uma renda. Essa renda ela é tributada. Então, eu ainda vou pagar imposto. Qual que vai ser o meu ganho real? Baixo. É uma das coisas que a gente fala que seria um juro real negativo. Então, a gente está entrando num cenário mais ou menos nesse sentido. O que, que isso indica, induz a pensar, né? De que é mais interessante você arriscar o seu dinheiro, seja na economia real, montando seu negócio, montando startup, montando uma carrocinha de um food truck, ou investindo em produtos que envolvam mais risco também, que também vão representar negócios, como as ações, né? Então, espera-se, obviamente, que com essa aceleração, esse movimento de maior tomada de risco, maior engajamento no setor econômico, a própria economia ela vem a trazer mais resultado. Porém, os resultados não são lineares, né? Por mais que a economia ela às vezes acelere, não necessariamente nós meros mortais vamos sentir esse resultado aí num curto prazo. Mas pelo que você demonstra, para quem está acostumado a fazer investimentos e fazia investimentos tradicionais, não vai ser um bom caminho para 2020. Talvez seja necessário, para não se perder dinheiro, literalmente, caminhar em direção à renda variável. Tudo vai depender do perfil do investidor. O que o investidor conservador, que é aquele que está mais acostumado com a renda fixa, vai ter que entender é fazer essa conta de estou ganhando tanto, a inflação está tanto e ainda tenho que pagar imposto. Qual que é o meu resultado final? Então, o custo que você vai ter de deixar, às vezes, o dinheiro embaixo do colchão ou numa aplicação de renda fixa, não vai ser muito diferente. Então, as pessoas, os investidores, eles têm que procurar se conscientizar, se informar mais de como funcionam os mercados de investimento, tá? Os mercados financeiros, para poder, assim, tomar decisões de acordo com a realidade deles, né? Com as expectativas de retorno e risco deles. Mas, Mário, aqui a gente entra num campo muito nebuloso. Você é assessor de investimentos, então você tem um escritório em Ponta Grossa, você atende e orienta as pessoas. Isso é importante para que as pessoas em casa fiquem cientes também. Qualquer
professor de universidade, quando toca nesse assunto, mercado de capitais, né, menciona que você não deve fazer por conta, você deve buscar assessoria. Uhum. Né, ou seja, deve buscar alguém que te oriente. Porque muitas vezes o valor cobrado é muito barato, né, percentualmente falando, em relação àquilo que você pretende fazer de investimento. Perder dinheiro, eu acho que é inconcebível nos dias de hoje, deixando dinheiro parado na aplicação de renda fixa, dentro desse cenário que você descreveu. Então, o recomendável é, quem for investir em renda variável, que busque assessoria? Deixa eu colocar dois riscos muito claros. É o risco de... o cenário hoje é o quê? É, se ficar o bicho pega, se correr o bicho come. Né? Então, eu ficar parado e não fazer nenhum investimento, eu vou ter a inflação deteriorando o meu dinheiro. Eu querer fazer tudo sozinho, eu corro o risco do erro. E qual que é o risco do erro? A perda, ela na verdade é muito pior perder do que ganhar. Por quê? Verdade. Imagine que eu tenha 100. Se eu tenho 100 e eu perco metade, perco 50%, quanto que eu vou ter no final? 50. Quanto que eu tenho que ter de lucro para com que esses 50 virem 100 de novo? Eu tenho que dobrar o meu dinheiro. Então, se eu perdi 50%, eu tenho que ter um lucro de 100% depois para poder reaver essa perda. Então, é importante, sim, as pessoas procurarem uma assessoria especializada, justamente para evitar essa demora e querer aprender todos os passos para fazer as coisas sozinhas. Até porque o que realmente vai fazer a base de todo o acúmulo de patrimônio, de todo o acúmulo de dinheiro, é o quanto você guarda. Tá? Então, não importa às vezes ter a melhor taxa, mas você também focar em guardar mais dinheiro, para que esse dinheiro seja aplicado uma taxa. Então, é importante procurar uma assessoria justamente para evitar esses erros que são evitáveis, né? E focar justamente no que mais interessa, que é a tua própria atividade profissional. E exemplo do que a gente vem fazendo aqui na TV Educativa, na TVE, através desse programa, buscar informações. Aqui a gente está levando as informações gratuitamente às pessoas, mas buscar informações, seja no YouTube ou então com sites especializados, é óbvio, né? Uhum. Mas obter o maior volume possível de dados para poder gerenciar suas decisões, não é isso? Isso também é complicado, porque hoje a gente tem mas com cuidado, né? A gente tem uma enxurrada de dados, de informações. Se você for procurar no YouTube, vão ter vários youtubers, né, com informações tendenciosas. Uhum. Né, por mais que muita coisa é feita em simulador e é dita como feita ao vivo. Inclusive é proibido e é passível de multa fazer isso ao vivo. Então eles falam que estão investindo tanto, mas assim... é uma responsabilidade que eles não têm com dinheiro próprio. Entende? Verdade. E além de erros que você acaba ouvindo uma vez ou outra, né, mas o problema de você ter, de ser, hoje, antes, quando eu comecei a investir, só para você ter uma ideia, a maior dificuldade era ter acesso à informação. Você procurava livro, não achava, internet não tinha quase nada. Hoje você tem uma abundância de informação, só que tem muita informação desqualificada. E essas informações desqualificadas, elas podem te induzir a achar que está sabendo alguma coisa e cometer também graves erros. Né? Por isso é importante ter profissionais qualificados para acompanhar o processo de investimentos. Uhum. Né? Você não faz uma autocirurgia. Né? Você não arranca o próprio dente. Né? Então, dentro desse campo, também não adianta buscar, pelo que eu pude entender, um processo de formação como autodidata. Exato. Vai ter que buscar um curso de qualificação ou então, pelo menos, o trabalho de alguém que entenda. Uhum. Exatamente. Mário, só deixando o telefone para contato. É 99104-2077 e nós ficamos ali no Boulevard Center, na sala 47, ao lado do Botequim. Mário, obrigado pela sua presença hoje aqui. Eu espero realmente que 2020 seja melhor. E que as pessoas consigam, literalmente, ter lucro, para que esse lucro acabe sendo revertido em circulação de riquezas dentro da sociedade. Obrigado. Eu que agradeço, Ney. Nós encerramos o programa por aqui. Um grande abraço a você e até a próxima semana.
Programa Lente Aberta. Apoio Box 101. O mundo da tecnologia ao seu alcance. 999-83-1404.